tudo bem com vocês? Pessoal, essa imagem que vocês viram aí no início do vídeo, esse é o meu sítio. Esses são os poços que a gente está sempre pescando. E hoje, pessoal, eu estou aqui para mais uma pescaria. E vocês me acompanham mais uma vez. Eu vou pescar mais peixinho para mostrar a vocês. Chegando aqui, ó. Chegou chegando, pessoal, ó. Ó. Olha lá, ó. Aí, ó. É, pessoal, peguei uma trairinha, ó. É. Peguei uma traíra, pessoal, aqui, ó. Ó. É, pessoal. Peguei uma trairinha. Olha que bonitinha, pessoal. Olha, linda ela. Ó, pessoal, espera aí que eu vou tirar ela e vou mostrar a vocês, tá bom? É, pessoal, aqui, ó, a trairinha, é pequenininha, pessoal, olha. Mas eu vou soltar ela, tá? Aí, ela tá até com a minhoca na boquinha do lado de cá. Mas tá bom, vou soltar ela, pessoal, vou soltar. Ela tá pequenininha. Vai embora! Ei, ó, nadou lá no fundo. É isso aí, traíra, vai crescer mais. É, pessoal, peguei aqui no mulinete, ó. Ó, vamos lá, pessoal, ó. Ó. Ei, coisa linda. Opa, vou agarrar no... Não vai agarrar lá no meio, coisa não. Vem aqui. Vem cá. É, pessoal. Peguei. Peguei, pessoal, ó. Vem cá. Ei, coisa linda. Ó, pessoal, que linda, ó. Ó. Ei, coisa linda. É, trem lindo. Ei, pessoal, ó. Aí, pessoal, que linda que eu peguei de molinete, pessoal. Ui, não, tá pesada, tá pesada. Deixa eu mostrar isso assim. Aí, pessoal, olha que linda que eu peguei, pessoal. Peguei que agora, pessoal. Eu vou tirar ela, pessoal, vou mostrar pra vocês, viu? Que eu só pego na beiradinha dela pra não machucar, ó. Só na beiradinha da boca. Eu vou tirar ela, pessoal, vou voltar. É, pessoal, peguei, que lindo, pessoal. Mas, pessoal, vou passar na tela, ó. Ei, coisa linda. Ih, tem que arrepiar, ué. Arrepia, não quer arrepiar, não? Quer arrepiar, não? Não tem problema, não? O negócio é pegar, então eu peguei, ó. Linda, linda, pessoal, ó. Chique todo. Linda demais. Ih, vou soltar, pessoal. Vou soltar ela. Vai embora, tilápia. Chegou chegando. Agora peguei, oi. Ah, peguei, oi. Uma traíra. Peguei uma traíra. Ei, traíra bonita. Ei, pessoal, peguei uma traíra. Ai, que pessoal, que trairão, ó. Ó, que linda. Linda. Ei, pessoal. Eu vou. Tirar ela aqui, depois eu mostro pra vocês. Peguei, pessoal, uma traíra linda. Ó, que linda, pessoal. Bonita, ó. Linda, que trairão, pessoal, ó. Ó. Vou soltar ela, pessoal, ó. Vou soltar. Vai embora. É isso aí. Ei, pessoal, peguei mais um aqui, ó. Peguei mais um. Agora molinete, pessoal, ó. Molinete novo, ó. Pessoal, peguei. Vem cá, bichinha. Vamos lá aqui um pouco. Ó, que coisa linda. Pessoal, peguei, ó. Peguei, pessoal. Cheio de cisco aqui. Ai, meu Deus do céu, isso tudo é natureza. Cá. Calma aí. Embolando aqui, mas não tem problema não. Depois desembola. É, pessoal. Olha que lindo. Olha que lindo, pessoal. Linda. Ai, vocês veem? Grandinha, né, pessoal? Show de bola. É, coisa linda. Coisa top. Eu passo na tela. É, lindo demais. Lindo.
Isso aí, vou tirar, pessoal. Depois eu mostro vocês de novo. Eu tenho que soltar ela. É, pessoal, aqui, ó. Linda, né? Vou passar na tela novamente, vocês verem, ó. É linda demais. É. Linda! Eu vou soltar ela, pessoal, ó. Vou soltar. Vambora! É isso aí! Ah, chegou de novo. Vou deixar puxar. Deixa eu puxar bastante. Aí, ó. Liguei, ó. Liguei, ó. Aí, não, que eu vou tirar, cai. Ah, agora não caiu, não. Pequenininha aí. Aí, pequenininha. É, pessoal, peguei mais uma traíra. Peguei uma traíra, pessoal, ó. Ó. Fui. Peguei, peguei uma traíra. Olê, olê. Peguei. Vou tirar ela e vou soltar ela, pessoal, ó. Ó. Agora. Vai embora, traíra. Chegou chegando, eu peguei pegando. Peguei, peguei mais uma. Aê, pessoal, mais uma traíra. Ó, ó. Que isso, doideira? Peguei mais uma traíra. Olê, olê, peguei, peguei. Aí, pessoal, uma traíra. Uma trairinha passando na tela do aparelho do celular. É, pessoal, vou tirar ela e vou soltar. É, pessoal, aqui, ó. Eu vou soltar, não machucou, não. Vou soltar ela. Vai embora, traíra. Crescer mais. É, pessoal, peguei mais um aqui, ó. Peguei, pessoal, ó. Que legal, ó. Peguei mais um, olha lá. Aqui, aí, pessoal, ó. Peguei, ó. Olha vocês verem que legal, ó. Ó. Ó, brincando com ela, pessoal, ó. Brincando. Aí, ó, que legal. Bonita. É, bichona. Pesada, viu? Aí, pessoal. Peguei, ó, que linda. Linda, é muito top essa tilápia. Vou tirar ela, pessoal, depois eu volto. Ei, pessoal, aí, ó, mais uma que eu peguei, ó. É linda demais, pessoal, ó. Ó, ó, pessoal, vou soltar ela. Vou soltar porque já tá escurecendo, pessoal, e ela quer ir embora. Agora, é. Pessoal, aqui, ó, eu vou encerrar esse vídeo e... eu peço vocês que continua se inscrevendo no meu canal, continua me abraçando, continua visualizando os meus vídeos e continua dando aquele joinha maravilhoso que eu agradeço de coração a cada um de vocês e vou mandar um abração para vocês todos, pessoal. Um abração! Um abração! Um abração! É, pessoal! Com Deus! Todo mundo! Fique com Deus!